Ele falou. Maquiavélico, maquiavélico, Não, ele. maquiavélico, Você falou maquiador e maliavélico, você falou. manipulador, maquiavélico. E mostra que você é uma pessoa de coração bom e pede desculpa pro Mano e pro Kleber por tudo que você falou para eles hoje. É, desculpa, mano, desculpa, Kleber. É que vocês tiram eu do sério mesmo. Vocês ofendem eu demais. Eu não tenho maldade com vocês, não tenho mesmo. Não tenho ódio de ninguém na minha vida. Nem desses morfetos que fica tiçando, xingando de novo. Não tenho maldade de ninguém. Também gostou, Oh. gostou também. Ah, não aceitou? Não aceitou, se lasque. O O que minha mano. esposa, o que minha esposa comentou no chat? Ah, tem que procurar aqui. Tenho Pediu certeza pra que ela está no gente. meu lado. Ela está no meu lado. Dona Rose, manda aí uma mensagem no chat, é porque. Dona, vou mandar uma mensagem no chat. No, na KTO, você fala, olha lá, eu vou te salvar, fica tranquilo. Então aí, tá vendo? Olha lá. Ela vai me Agora, salvar. Dona Rose, tá no penhasco o velho e o Kleber. Quem você salva, Dona Rose? Outra. Ele está perguntando se está no penhasco. Eu e o Kleber, quem você salva? Os dois. Como os dois? Não, tem que ser Eu um tenho que salvar só. eu. Eu não tenho que salvar esse baixinho morfético nunca. Estou pé na bunda dele. Ô, velho, você tem inveja do Kleber? Não, pelo Fala, velho. contrário, eu torço por ele. Eu torço por ele, baixinho aí. Ele está mudando um pouquinho, ele vai mudar. Comigo é. Até o final do ano ele vai mudar o pensamento dele, ele vai ser mais um cara mais gente, mais humano, vai largar esse coração frio e maldoso que ele tem. Vai mudar. Ele é maldoso. O Kleber nem respondeu. É, mas ele vai mudar. Se Deus quiser, ele vai mudar. Ele Com vai, eu vou. você. Vai, eu vou tornar vocês dois aí pessoas humanas, não os frio, calculista, né, maquiador, maleavélico, que não sei se. Maquiador? Maliavélico, ele falou. Maliavélico. Maquiador? Que maquiador? Não, E malha... manipulador. Manipulador. Eu não falei maquiador, falei Falou sim. manipulador. Maquiavélico. Você falou maquiador. Não, E bicho, tudo que eu. maliavélico, ele Não, falou. peraí, no VAR. Ô, Léo, pega no VAR. Chamou o VAR aí. Não, mas Enquanto tudo que bem. eu. Enquanto. E o pior que falou. O Agora Fernando. vocês deu. Agora vocês deu de tirar sábado que eu falo também, cara. Puta Não, que pariu. maquiador! Não, eu falei maquiavélico, manipulador. Isso aí que eu falei. Não falei maquiador. Vou ver o VAR. Ó, o Não, ele Fernando Nunes, falou mano. maliador ainda, beijo. Ah, Não. maliador. O Não, Fernando ele, não, ele Nunes. falou mal, ele Maquiavélico, falou. Não, ele, maquiavélico, maquiavélico, você falou manipulador. maquiador e maliavélico, você falou. Manipulador, maquiavélico. Denegrir. Eu falo essas coisas. Agora vocês tiram sabe tudo que eu falo também, cara. Tudo que eu falo é errado agora. Ó, velho, o Fernando Nunes fala assim: o mano tem que mandar esse roteiro pro Steven Spielberg. É, ele é bom para fazer filme. Fazer filme. Olá. Vamos ver. Ô, Clebão, chegamos a Diga. 136 superchats. Boa. Galera ajudando aí. Ah, Deu que mais da hora, de hein, mano? quatro mil reais. 4 mil. O Fernando Nunes, que mente do demônio esse mano. Claro que é. Só eu que enxergo. O único que enxerga nesse programa sou eu. Eu que Paula enxergo. Mendes, a história do mano vai virar Oberdan Soldado Gladys. Então vamos aos vídeos. Bora. Salve Benja, juntos aqui de Portugal. Mano, um abraço, mano. Clebão jogou Abraço. muito, mas não jogou no melhor do estado, Paraná. Um abraço, Abraço. velho. O velho quando. Eita. É, praga do velho. Não, não Travou. falei nada, tô quieto aqui olhando. Falar em início, enquanto arruma aí, Clebão, o Paraná Clube, sábado, botou 37 mil Ó. Oh. pessoas na Liga Arena, lá na Arena da Baixada, hein? Parabéns ao Paraná Clube. A torcida deles, eles vão no estádio, beijo. Eles É série C acompanham ou mesmo o série Paraná. D? Que eu Acho que esqueci é D, agora. né? Eu acho Ah, que é né? D. Que legal, o Paraná se reconstruindo, hein? Da Legal. hora mesmo. Tomara a Deus. Cadê o Joneto? Salve, Benja. Juntos aqui de Portugal. Mano, um abraço, mano. Clebão jogou muito, mas não jogou no melhor do Obrigado. estado, Paraná. Um Nós. abraço, velho. O velho, quando o São Paulo perde uma alegria, eu chego de serviço aqui, eu já boto pra assistir a live que
eu assisto depois que vocês já gravaram. E quando São Paulo perde, uma alegria, tá? Até minha filha fica falando, você fica vendo esse velho doido, mas eu choro da risada. Faz meu dia muito melhor quando São Paulo perde. E eu quero falar o seguinte, a mídia fica falando toda hora da gestão da Leila, mas tem que falar do melhor gestor que existe no Brasil, que é o Mário Sérgio Petralha. O que o cara fez pro futebol paranaense, pro Atlético Paranaense, é fora do normal. Ele foi um dos primeiros a bater de frente para não passar só jogo numa rede de televisão. E assim vem seguindo o Atlético cada dia maior. Um grande abraço aqui de Portugal. Acompanho vocês todo dia, sou fã de vocês. Obrigado por ser esse programa que não é Nutelinha. É o único programa raiz que existe ainda do esporte, que dá para assistir e falam a verdade. Um grande abraço, galera do Papo Reto. Abraço. Obrigado. Muito obrigado. Eu concordo com ele. O Mauro Celso, né? Ele falou, Sérgio. Mauro Celso Petralha é fudido, cara. O homem é... Ó, o homem lá é o clube, na minha opinião... O primeiro clube no futebol brasileiro é realmente virar empresa sem precisar, hein? A mentalidade do Petralha é foda. O Petralha é foda, velho. Esse cara é bom. Não, e quem ele contrata, ele banca, né? Fazia... É, e pra não deixar no ar, o Cuca mesmo. A alusão é o Cuca. Porque aí, ele, tá ele contratou aí, o cara. Ele contratou o cara e ele, como presidente do clube, que tinha uma convicção e contratou o treinador e saberia que ia enfrentar polêmicas, ele não largou o treinador sozinho. É, ele não ficou ouvindo críticas da mídia a respeito do que o... Ah, mas o Cuca não sei o quê. Ele chegou lá e contratou o cara. Ele pegou e falou, é o técnico que eu acredito que vai encabeçar meu trabalho. E contratou o cara. E bancou. Aí vão falar de novo o assunto. Ai, mano, você tá apoiando o Jack. Ai, mano, não tô falando isso. Eu não tô nem julgando o mérito do Cuca aqui, que depois teve até a condenação extinta. Anularam a condenação dele na Suíça. Mas um presidente de clube, Clebão, se ele contrata um jogador... Se ele contrata um treinador, se ele contrata quem quer que seja, que ele sabe que vai gerar polêmica, ele tem que ter convicção. O mínimo que ele precisa ter é convicção do que ele quer. Ele não pode contratar para depois ver se vai dar certo, para ver depois a reação da torcida, da mídia ou de quem quer que seja. Contratou, irmão, falou, vou bancar o cara, é esse que eu quero, é esse que eu acredito e está aqui. Então esse cara, podem criticar, ele pode ter os defeitos dele, é centralizador, enfim. Mas para o Atlético Paranaense, que é o que importa, e para sua torcida, é um cara que funciona. O Paulo Iraque mandou aqui um superchat de R$279,90. Tamo junto, rapaziada. Obrigado. Força ao pessoal do Rio Grande do Sul. Boa. O Magaio manda também de fora, manda em dólar. Parabéns, amigos. Assisto vocês aqui de Houston. Abraço, Benja, Kleber, mano e velho. Força pros amigos. Abração. De Porto Alegre, né? Do Rio Grande do Sul. O Thiago força Cruz. Pra todo mundo, cara. Boa tarde, galera. Vocês são os melhores. Velho, peça perdão ao mano. Não, mas ô Benja, eu nem quero também. Sabe por quê? Eu acho que perdão tem que ser algo que parta de você. E tem que ser de coração. Pra falar por falar, igual vocês viram lá esse moleque, esse motorista da Porsche, que ontem tava dando entrevista no Fantástico, mano. Eu não constrangedor vi. O bagulho. Constrangedor, Benjamin. E aí o Álvaro Pereira Júnior ainda falou pra ele, se você tivesse contato com os filhos... do motorista do aplicativo lá que ele acabou matando, que você diria pra eles? Ele tipo uma cara meio desculpa, sabe? Ou seja, aí os moleques depois ainda deram a declaração no término da matéria, falou, não acreditamos no pedido de desculpa dele, porque em nenhum momento na hora do acidente ele perguntou como é que tava meu pai, o objetivo dele era fugir dali, então 100%, inclusive Benja, a mãe dele que tentou tirar ele da cena do acidente ali, quando perguntado para ele por que ele saiu da cena do acidente e não foi para o hospital, ele teve a pachorra, Benjamin, de falar, a mãe dele, porque tava aquela historinha, ai, cada minuto conta, isso entrou a cabeça, e o moleque não tinha um ferimento, ela alegou que ia levar ele pro São Luís aqui do lado de casa, por causa de um ferimento na boca, mas não tinha sangramento, tinha nada. Aí ele alegou que ele não foi para o hospital, Clebão, porque ele passou em casa para pegar a carteirinha do convênio. Ou seja, se você bater o carro e está correndo risco de morte, porque é o que a mãe dele estava alegando, porque ele supostamente poderia ter batido a cabeça, a última coisa que você vai pensar é em passar em casa para pegar a carteirinha do convênio. E aí lá ele teve um surto que ele não conseguiu mais sair de casa. Sei. E outra, nem precisa aí. Pegar mais carteirinha do convênio, é tudo digital, tá tudo no celular, também. Irmão.
E outra, Benjamin, você dá seu CPF na recepção do hospital. É, você puxa pelo número de... carteirinha. É isso aí. Mas a entrevista foi boa, viu, Benja? Porque ele achou que ele ia ter talvez um atenuante, pelo que foi informado, inclusive pelo advogado do amigo que estava com ele no carro, que ele consumiu mesmo bebida alcoólica. Isso daí, essa entrevista que teoricamente ele pensou que poderia ser um atenuante, não deve ser, né? Pelo menos eu espero, porque no Brasil a gente pode aguardar tudo, mesmo o óbvio pode ser que não aconteça. Cara, fim de semana eu vi um negócio, cara, Puta, pena que eu esqueci, Clebão, uma parada que eu vi no YouTube, que são condenações nos Estados Unidos e as reações dos condenados na hora do... Você já viu isso? Já vi, é morte, quando é morte, né? Pena de morte, né? Não é esse? Velho, um cara, velho, matou o filho de uma mulher, ela é uma criança, e o cara no tribunal, velho, olhava pra mulher e mandava beijinho e piscava pra ela, cara. Esse puta cara maluco. Não, esse tipo de gente tem que ser preso, mano. Nego rindo, os cara rindo. Tem muita risada. Gente parecida com o velho, mano. Olha lá o que estão falando aí, Benjamin. Vai tomar no banho, cara. Vai, você acha que eu tenho coração disso, cara? Pelo amor de Deus. Tá falando com o homem, não tá falando com o moleque aqui. Você não tem coração, a impressão que a gente tem é que você não tem coração. O FCA 1962 manda um superchat aqui também, de R$279,90. Parabéns a todos. Que legal, já batemos aqui 145 superchats. Tem mais vídeo aí, Joneta? Não tem. Bom dia, rapaziada do Papo Reto. Mas... Bom dia, Benja. Mano, cabeça de ovo. Clebrão, gladiador. O monstro. Mas... E você, velho? Tamo junto. Seu secador tá queimado, hein? Você tem que arrumar e colocar na tomada pra ver se tá certo. Seu velho boca de sacola. Cabeça de girimum. Zé Ruela. Seu corno chifrudo. Velho que não entende nada de grama. Não entende aquele passo lá que você fala de campo lá. E aí, rapaziada? O Estevão, hein? Estevão é liso, hein? É monstro. E aí? Aqui é o Paulo Cícero Monteiro de Londrina, mandando pra vocês um grande abraço e parabenizando vocês pelo programa. A audiência é muito boa. Obrigado, irmão. Tchau. Abraço. Valeu, irmão. Caramba, velho, o povo te ama, né? Ama, olha que amor bacana. Esse amor enche meu coração. Nossa, eu fico tão entusiasmado. Eu saio daqui vacionado, contente. Ninguém ama eu. Salve, rapaziada do Papo Reto. Thiago Bravo, Jaú, São Paulo. Sou fã de vocês. Benja, o mito da comunicação esportiva futebolística do Brasil. Clebão, meu respeito, irmão. Tamo junto. Obrigado. Velho, sou seu fã, velho. Sou seu fã. Mano, meu papo é contigo hoje, cara. Manda ver. Cara, você não acha que você pega demais no pé do velho? Pega demais no pé dele, velho. Demais. Tá, que o velho é o chacrete do Kaká? Bom, sim. E daí, mano? Bom, que é o velho do Pix? Bom, sim. E daí? Que é o velho Berinjela? Ah, vai tomar no cu, moleque. Eu venho falar bosta. Que é o velho pé frio? Tomar no cu, cara. E daí? Mano, pega muito no pé do velho, mano. Salve, rapaziada. Tá vendo, velho? Irmão, obrigado. O cara te defendendo, velho. Não, mas fica frio. Eu parei, cortei relações. Com ele não falo mais. Pode ficar tranquilo. Defende. Fala, galera do Papo Reto. Aqui é Matheus, Rio de Janeiro. Olha, o São Paulo, quando ganha, fica o programa sem graça. Ô, Vétio Paulo. Não tem como, Vétio Paulo. São Paulo, nós estamos ubediados. Ninguém segura o São Paulo. Rumo ao hépta, Vétio Paulo. Boca da Nike, boca de sacola. Tamo junto, galera. Benja, aquele abraço, mano. Kleber Gladiador, Joaneta. Valeu. Tamo junto, galera. Parabéns aí pelo programa. Aí, velho. É, um abraço pra você. Bem assim, é bacana, boca da Nike. Mas é verdade, velho. Você conseguiu fazer com que o Brasil inteiro torça contra o São Paulo. É. Ah, pode torcer, porque agora o São Paulo voltou, né? Agora, com torça sem torcida, nós estamos lá. O protagonista voltou, Benjamin. Gigante acordou. Ai, velho, larga de ser ridículo, cara.
Se qualquer rival aí ganha do Vitória, você vai falar: nossa, ganharam do poderoso Vitória. Agora, se o São Paulo ganha do Vitória, jogando 90 minutos com um jogador a mais, você vai falar: o gigante voltou. Véi, o São Paulo teve, desses últimos jogos, jogou com dois times grandes. O Flamengo, que perdeu, e o Palmeiras, que vocês empataram em casa. Então, tem nada de gigante, não. Pra falar a verdade, São Paulo, tamanho do São Paulo é proporcional à sua sanidade mental hoje. Então, fica de boa aí, seu chacrete do Kaká. Caramba, velho. Se eu pudesse responder ela à altura, eu responderia. Mas ela não te ofendeu. Então, mas eu ia responder à altura dela, mas não adianta, vamos lacrar eu aqui. Então eu ia falar o que ela percebeu. Olha lá, São Paulino. Não é São Paulino. Salve, Benja, salve, mano, Kleber Gladiador, salve. É nóis. Pô, Kleber, viu teu filho ontem sendo campeão lá com o nosso São Paulo, feliz demais por ele, muito sucesso. E salve, velho monstro, mito, monstro sagrado do nosso tricolor, que é o William Ribeiro de Goiânia e velho, pô. O nosso tricolor tá bem demais, velho. O que que é isso, cara? Sem soberba, sem arrogância, mas eu acho que já pode entregar as taças, né? Libertadores, pra mim, já é realidade. Copa do Brasil também. Brasileiro, pra não ser tão soberbo, talvez a gente ganhe ou fique entre os três ali. Mas tá ótimo também. E, rapaziada, um abraço, sucesso. Sou muito fã do programa. Deus abençoe e uma boa tarde. Tamo junto. Ah, um abraço. Valeu. Um abraço. Aí, velho. Tá vendo? Não é São Paulino. Ele é São Paulino. Ele é São Paulino. Agora ele falou que não era. Eu errei. Mas esse é São Paulino. Esse é São Paulino. Ô, Clebão, posso te dar um conselho também? Pode, claro. É, pro Gabriel, inclusive, que tá lá jogando nos caras. É, quando é campeão, mano, eu ia dar a letra pra ele aí, pra ele não tentar viralizar com esses videozinhos mordendo medalha, não, igual o moleque lá. Tranquilo, pô, já dá o salve nele lá. Ali é vacinado. Tá vendo? Você vai ficar com aqueles papinhos assim, ó. Oh, dá uma mordidinha. Não, aqui. Falei o quê? Falei mal do São Paulo agora? Ai, meu pai do céu, rapaz. Você falou, né? Peraí. Ô, Benjamin, esse vídeo, aconteceu ou não aconteceu, Kleber? O vídeo tá lá, não sou eu que aconteceu ou não aconteceu, o vídeo tá aí, todo mundo viu, isso é fato. E aí, Benjamin, aconteceu ou não aconteceu? Cara, tá aí. É fato, velho. Então tá. Aconteceu ou não aconteceu, velho? Não, aqueles caras lá não é do São Paulo, então fizeram um vídeo fake que vocês estão distribuindo. Cuidado, o jogador de lá, velho. Não é. Eu fui procurar saber, não é jogador de São Paulo. Tem mais vídeos, ô Joneto? Claro que tem. Ô, corintiano, hein? E aí, galera do Papo Reto, boa tarde a todos e boa semana também. Minha pergunta aqui é pro Mano e pro Bencha. É, vocês dois não acham que o que o Antônio Oliveira já tá fazendo é tirar leite de pedra, não? Porque, na minha opinião, esse elenco, ele tá me parecendo bem limitado, parece que tá faltando peça. A cada jogo que passa a gente vê, não, parece que tá faltando uma peça aqui, tá faltando uma peça ali. Parece que o time não tá realmente ainda 100% encaixado, que a gente vai ver uma melhora, mas tudo bem, isso tá no começo agora de uma reformulação, mas vamos ficar de olho nisso. Queria a opinião de vocês dois. E Kleber, continue sendo esse paizão, cara, passando esses ensinamentos pro seu filho. É, coisas importantíssimas para pro futuro dele. Obrigado. Tá vendo, velho? Valeu. Oi. Parabéns. O cara foi coerente. Eu vou ser sucinto. Eu concordo 50%. Leite de pedra, não vi tirar nada. Não vi tirar nada. Agora, concordo que o elenco é limitado pra caramba. Tem posições aí que são difíceis. Lateral esquerda, centroavante. Agora, é impressionante como ele substitui mal, hein? Parece que ele sempre escolhe a dedo os melhores e tira. Sábado eu já falei, eu não tiraria Bidon e Ranieri de jeito nenhum. Ah, tá cansado? Mas, segura um pouco mais, velho. Não dá pra tirar os dois melhores, isso, cara. Sendo que vai meter Fausto Vera e Paulinho. Ponto. Então, mas ô Benja, nesse ponto eu concordo com você com relação à crítica a Fausto Vera e Paulinho. Dois mortos. É, se Fausto Vera ele entra, ele enterra o meio-campo do Corinthians, que estava bem. Mas o Antônio Oliveira, quando ele viu o Fortaleza colocando os titulares em campo, o time melhorando, começando a ganhar o meio-campo, ele viu lá que o Bidon estava cansado, enfim, ele precisou tirar os caras. Não é que ele tirou do nada e falou, pô, ele tentou colocar Paulinho e Fausto Vera para dar um combate defensivo onde o Corinthians estava sofrendo com os ataques do Fortaleza, porque o Fortaleza melhorou no jogo. Mas eu concordo com você, concordo com o telespectador também, que o elenco é penso. Porque quando você precisa mexer, aí é dose.
E vou te falar também, Benja, esse ataque capricho do Corinthians aí, com o Yuri Alberto e Pedro Raul, dois caras aí que gostam capinha de revista, bailinho de formatura, vai cagar, hein, mano? Centroavante que não faz gol, mano. Tem medo da bola. Os caras têm mais preocupação com a porra do cabelo, com o topete pra não despentear, do que se matar ali dentro de campo, mano. Por exemplo, o Romero. O Romero é ruim. É ruim. Mas, velho, é um cara que dá a vida, mano. Se ele precisar bater a cabeça na trave e desmaiar, ele vai fazer. Agora esse Yuri Alberto aí, mano, corre empenado. Parece aquelas tábuas que ficaram no sol. O Pedro Raul é outro também, velho. Você é louco. Apanha da bola, mano. Puta que pariu. Tem mais vídeo? Não. Agora é a hora do meu abraço. Não tem mais vídeo, Joneto? Não, não tem mais. Meus amigos mandam vídeo aí, não põe. Vou mandar, mano. Ah, é o VAR. Vou tornar vocês dois aí pessoas humanas, não os frio calculista, né, maquiador, maliavélico, não sei se... Maquiador? Maliavélico, ele falou. Maquiador? Que maquiador? É manipulador, eu quis dizer, Benjamin. Eu errei. Manipulador. Mas você viu como você não assume o que você faz? Você não coloca o replay aqui, Benjamin? Tá vendo, velho? É igual agora a pergunta... medalha lá. Cara. Pergunta. Deixa eu mandar um abraço. Não vou falar nada. Deixa eu mandar um abraço agora. Mandar um abraço pro Joe. Ele de Santa Bárbara lá. Um abração para ele, ele gosta muito do Kleber aí, infelizmente. O Diego Henrique de Salto, o Ailton Cardoso de Londres. Mandar um grande abraço pro pessoal aí do Rio Branco de Americana, que ganhou 2-0 no fim da semana. Tá um empate ou uma derrota de 1-0 para ser campeão da A3, né? E o Rio Branco vai voltar às glórias dele. Parabéns. E hoje, às 7h30, eu vou fazer uma live com o Farid lá e mais 19 youtubers, inclusive do São Paulo, do Ceará, do Flamengo, tudo para arrecadar ajuda pro pessoal do Rio Grande do Sul, tá bom? E Deus abençoe o pessoal do Rio Grande do Sul. E outra, se vocês forem doar cesta básica para lá, põe um quilinho de ração para ajudar os cachorros e gatos também. Eles merecem, cara. Eles merecem também. Não custa nada. Vamos ajudar eles. É verdade. Sim. E eles ajudam. E mostra que você é uma pessoa de coração bom e pede desculpa pro Mano e pro Kleber por tudo que você falou para eles hoje. Desculpa, Mano, desculpa, Kleber. É que vocês tiram do sério mesmo. Vocês ofendem eu demais. Eu não tenho maldade com vocês, não tenho mesmo. Não tenho ódio de ninguém na minha vida. Nem desses morfetos que fica tiçando, xingando de novo. Não tenho maldade de ninguém. Também gostou? Oh. Gostou também. Ah, não aceitou? É isso que você falou pro seu amigo que você agrediu com aquele golpe lá do escorpião? Tá vendo, Benjamin? Ô, Clebão, e amanhã? Assiste o Benjamin Mucci, Clebão. Amanhã tem o Paulo Nunes. Boa, vou ver. Diabo vou loiro ver amanhã. É nóis. Bom, valeu, Mano. Valeu. Se inscreve no canal, deixa seu like, créditos aí pelo canal do Benja. Tamo junto e até o próximo vídeo. Tchau.